coração. Pois já vai terminar o verão. Enfim, volto ao jardim com a certeza que devo chorar. Pois pensei que não queres voltar para mim. Não, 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 não. Queixo-me as rosas, mas que bobagem, as rosas não falam. Simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Ai, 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 deveras vir para ver os meus olhos tristonhos. Começando mais um Prosa Musical, hoje diretamente da Praça Centenário, o Festival Drummond em Itabira, galera. Hoje vai ter uma junção aqui de culinária, shows, eventos, gastronomia, o Mr. Mojo e muito mais. Confira aí, roda aí. É qual que é aí? Bolinho de banana verde recheado com bolo de mostarda. Show de bola, né? Um medalhão de banana da terra com carne de sol e vinagrete de cebola rústica. Aqui no Festival do Humor, muito movimento, tira gosto, cerveja, chope, gelado, curte aí. Samuel, showzaço, cara, valeu. Demais. Muito bom, abraço. Galera mandou dedos aí. Valeu, Samuca. Abraço, valeu. Fala, galera, foi bom pra caramba ter tocando aqui no Festival de Drummond.
Foi uma energia muito massa e agradecemos pelo convite aí. A gente espera voltar em breve aí. Valeu! Valeu demais, galera. Grande prazer participar desse evento maravilhoso. Rock and Roll, Mr. Mojo. Valeu! Alô, prosa musical! Jessé Abimael vai fazer participação no show do Barba Blues, aqui no show, que é comemoração do Festival de Drummond. Música boa rolando! Aqui, Las Muniz, Barba Blues acaba de fazer um showzaço aqui em Itabira. Oi, aí, Las, qual foi a sensação de tocar na praça dessa aqui, rapaz? Maravilhoso, cara, maravilhoso. Eu ia brincar, falando assim, eu tô sem pasta. Então, assim, foi lindo, cara, foi lindo. Festival Drummond, fizemos. Oi, primeira vez que a gente toca no Festival Drummond, né? Porque a gente sempre tocou no Festival de Inverno. Inverno. Né? O Festival Drummond foi maravilhoso. A galera indo embora já, vocês podem ver aí atrás aí. A galera agora vai comer, vai beber, porque a gente não deixou. É, foi muito bom, assim. Foi uma hora e pouco de show aí, fantástico. Podia ser um pouco mais, né, Las? Dava pra ser um pouco mais, mas a gente ia incomodar Zé Lopal aqui do lado. Aqui, me fala uma coisa, e as novidades com o Barba Blues? Vem novidade por aí? Olha, Barba Blues é o seguinte, encerra o repertório já por aqui. E o repertório antigo, show, né? O repertório antigo. O próximo show a gente vem com o repertório novo, com música nova e, claro, com muita música nossa também. Então, assim, vai acostumando a ouvir Barba Blues pra vocês cantarem com a gente. Valeu, Lázaro. Valeu, obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Valeu. Beijão pra todos. Nome aí. Aí, prestigiando a galera aí, Aliro do Jack do Bico aí. Show maravilhoso, som massa e os caras mataram a pau. Valeu aí. Fala, meu amigo, Megalão aí. Valeu, galera. Grande abraço. Aê! Valeu, filho. Beleza, aqui é o Marlon Jatobá da banda Barba Blues.
Quero agradecer a todos que compareceram neste evento maravilhoso, realizado pela Prefeitura de Tabira. Muita gente bonita, muita bebida bacana, muita comida legal. Valeu, pessoal. Muito bom. Aí, galera, estamos aqui na Praça Centenário. Show do Barba Blues aqui. Acabou de acontecer um showzaço. Fizemos mais uma história aqui nessa cidade aqui. Valeu, galera. Valeu, Tabira. Valeu, Fundação. Muito obrigado. Até a próxima. É isso aí, galera. Vamos encerrar aqui. É isso aí, galera. Vamos encerrar aqui mais um Prosa Musical, juntamente aqui na Praça Centenária em Tabira, no Festival do Humor, 18ª Semana do Humor de Ano aqui em Tabira. Valeu, até a próxima.